Salve, galera! Olha que beleza, olha que coisa linda, pessoal. Taguatinga Shopping. Já devidamente iluminado para o Natal. Olha a árvore ali, ó. Eu vi um material chegando para montar essa árvore aí, ó. Muito bonito. Inclusive tem um sistema de som, é porque daqui não dá para ouvir. Talvez a câmera, o microfone do aparelho não vai pegar, mas tá rolando músicas natalinas lá na árvore. Esse é o Taguatinga Shopping, aqui em Brasília. Taguatinga, Brasília, né? Fica aqui ao lado do Açaí, ali, ó, Leroy lá atrás, né? Leroy Merlin. E aqui fica Pistão Sul, ali atrás tem Águas Claras. Essa época é bacana, né? Chovendo, Brasília sempre chove essa época do ano, não tem jeito. Nesse instante mesmo tá chuviscando. E eu de passagem por aqui vim pegar um chuvisco e registrar o vídeo para vocês. Beleza? Esse é o canal Edílio Andrade fazendo racha pelo DF. Lembrando que se você vai viajar de carro pro Nordeste e não sabe montar o seu roteiro e quer fazer uma viagem segura, você e sua família, para aproveitar as férias, me chama no e-mail edilio.andrade@gmail.com ou vai lá no canal Edílio Andrade Rotas para o Nordeste e você vai encontrar material lá. E eu te envio as rotas, a gente pensa junto e monta um roteiro bacana para você. Registro feito, Taguatinga Shop aí na sua tela, Taguatinga DF, já em clima de Natal. Olha a árvore trocando de, mudando de cor lá. Aqui esse telefone ele é ruim, ó. Mas olha, tá toda verde, piscando. Tava meio branca no instantes atrás. Então é isso, pessoal. Registro feito. Vamos rodar. Um abraço. Tamo junto. Canal Edílio Andrade.